que vai entrar uma pessoa muito especial agora pra falar com vocês. Nossa, eu tô tremendo. Deixa eu abrir a caixa. Porque ele tá bem aqui agora, entende? Emocionado aqui. O espaço é seu, Suvica. Tô até chorando aqui já, velho. Tá. O que falar, né, rapaziada? Esses caras são foda, né, mano? Henrique, Bel, Michael, beleza? Eu sou muito feliz e grato por Deus e por vocês, caras. É uma honra, cara. É o primeiro canal que apareceu, que abordou. Não tô na história do projeto que vem com uma de cada um. Eu não posso deixar de falar do Sorrinho. Porque se em 2020 o Tokusatsu brasileiro, o Tokusatsu BR, conseguiu ter a visibilidade que nunca teve, principalmente aqueles projetos que não estavam tendo espaço para visibilidade, porque se a gente for avaliar, pessoal, e é normal, uma coisa de mercado, o Vector Scan, o Spear, talvez aí o pioneiro, né? Um dos mais famosos em relação à história. E o Time, com todo o trabalho de marketing que ele faz, eles são realmente, naturalmente, os que mais têm exposição hoje em dia dentro do mercado. E se não fosse o Sovica, lá na taverna do Sovica, trazer o Tokusatsu Nacional, desde Starman, até todos os outros que passaram lá, bem antes do, inclusive, do Supercho do BR, eu não sei como é que ia estar o espaço dos outros projetos de Tokusatsu Nacional hoje. Porque se teve um do Tokusatsu brasileiro em 2020, inclusive dando oportunidade para que os projetos de vocês, o Raizu, o Guardião do Poder, de tantos outros, aparecessem inclusive em outros grandes canais, isso só aconteceu por causa e graças ao Sovica. Foi graças ao Sovica. Se alguém tem projeto de Tokusatsu Nacional aqui no Brasil, teve exposição na mídia, chegou para o público final, que é o fã de Tokusatsu, esse ano, tem que agradecer esse cara, porque ele, contra todas as adversidades possíveis, ele nunca deixou, primeiro, de acreditar no sonho dele, e segundo, de dentro do sonho dele, colocar o Tokusatsu Nacional como parte desse sonho. Então eu quero aqui aproveitar, fazer minha homenagem a você. Cara, você é uma das minhas inspirações como criador de conteúdo. Hoje em dia eu falo, se o nosso canal está começando a ganhar uma veia um pouco mais descontraída, é porque eu me inspiro em você. E eu quero fazer aqui minha voz, com certeza, de todo mundo que tem projeto de Topo Nacional, de Topo BR, hoje em dia, e agradecer você pelos vídeos que você faz no Tokusatsu Nacional, pelo Super Action do QBR, mas você é o pioneiro, pelos drops agora que você fez, que é um, vamos dizer assim, um jornal de notícias do Tokusatsu Nacional, que vai estar aí de 15 dias, você realmente criando o pioneirismo de novo, você revelou pessoas, cara, você revelou o Monato das câmeras lá do Legião, Tokusatsu, você revelou o Felipe, do Império Tokusatsu das câmeras, você revelou o Lucas aí pra cultura pop, lá do Barbel Brabo, e também, a gente só tem que agradecer a você, eu quero aqui só deixar o meu carinho pra você, e eu muito obrigado, cara, você é foda. Um pouco junto, só que não, olha, deixa eu só respirar aqui, porque eu pego toda essa história de vocês, trago pra mim, mano. Porque, tipo assim, eu faço com que aquilo que eu acredito se torne realidade. Então, ouvi. Está nessa live. É o Toba, é o Toba.